Ele tá... Ela acabou com ele. Logo agora que eu tava simpatizando com ele. Tá bom. Tá legal. Peraí. Talvez não. Não. Ela é uma pessoa má. Quem é ela? Ela parece a mulher do vídeo da Choco, a Biona. Choco. Acho que tá certo. O que ela tá fazendo aqui? Você está segura agora. Veio por ela. Rápido, Julia. Me ajuda a deitar ela em algum lugar. Tudo bem. Calma. Ué, mas e o nosso amigo alienígena? Você vai pensar em alguma coisa, Johnny. Alguém vai falar? O que o Sr. Leopoldo faz quando estamos passando mal? Acho que isso é um pouco pior do que uma gripe. Isso mesmo, descansar. Não vai deitar na minha cama. E água, isso? Nos ajuda a levar lá pra dentro, sabe? Por que tá tão suado?